Salve, salve, galerinha! Bom dia, bom dia! Boa quinta-feira! Hoje, dia 9 de maio de 2019, 8 horas e 15 minutos da manhã. Temperatura aí de inverno já, 16 graus. Estamos aqui na rodovia BR-040, descendo a Serra de Petrópolis, Rio de Janeiro. Já gravei aqui, inclusive já gravei eu e o Tanajura, meu parceiro, que saiu da empresa. A gente descendo aqui a serra. Tá eu e mais um parceiro ali, tá lá atrás, o Marcos, conhecido Pierce. E vamos descer a Serra de Petrópolis aí. Essa malha florestal aí é monitorada por satélite, pra quem não sabe. É reserva, né? Lá atrás tinha uma placa lá que é monitorado via satélite. A descida é tranquila, é bem espaçosa. Para subir é mais apertado, com 30 metros. E é o motivo de estar indo por aqui agora, porque o contorno, o Arco Metropolitano do Rio de Janeiro, agora ele deixou de ser jurisdição estadual e passou a ser jurisdição federal. Então, quando era estadual, a gente não tinha licença para transitar com 30 metros lá. E agora, como é jurisdição federal, a gente tem licença para rodar em todas as BRs, rodovias federais, né? E agora tem a licença para rodar aí no contorno. Então ficou fácil agora. A gente pega, desce a serra aqui, passa ali por Duque de Caxias e depois a gente pega o Arco Metropolitano sentido Itaguaí, que é lá onde a gente carrega lá em Santa Cruz. A descida da serra é tranquila. A gente que desce vazio, né? Estamos descendo vazio, carregamos poucos pesos, né? Mas ela é sinuosa, bem monitorada, tem radares. Desculpa. Mas é bonito, tem uma paisagem bonita. É uma pena de estar bem nublado, né? Ainda quero ter a oportunidade de passar aqui com um dia bem ensolarado, que daí a imagem fica bem mais bonita, né? Fica top das galáxias. O vídeo vai ficar um pouquinho longo aí, porque eu vou ver se consigo gravar até a entrada lá do Arco Metropolitano. Então vai dar, acho que uns mais de meia hora aí. É uma área de bastante turismo. O pessoal do Rio de Janeiro sobe a serra, vem aqui para Petrópolis, para Itaipava. Então é muito turística, né? É uma rota turística, uma rodovia turística. É gostoso dirigir nela, se você dirigir bem tranquilo, devagarinho, contornando as curvas, descendo, se torna uma viagem bastante agradável. Haja vista aí, né? Você tá por cima aí da parte interiorana aí do Rio de Janeiro. Então você tem uma visão bem, bem ampla aqui de cima, né? É uma pena, assim, não dá, né? Você parar nos mirantes com o caminhão de 30 metros, é muito grande. Não tem um espaço para você parar e filmar os mirantes e dar uma visão mais bonita. Mas para quem não conhece, vai me acompanhando aí, já deixa o seu like no vídeo, se inscreve no canal, clica no sininho. A gente pede isso porque pra gente que faz vídeo, YouTube é muito importante. O canal tá sempre em evidência aí. Tá brigando com a namorada, rapaz, que é isso? Ele tá bravo. Não sei não, mas acho que o cara fez alguma coisa errada ali. Tá brigando com o homem. A conservação, padrão via 040, né? Ou seja, uma merda. Olha o caroço, o asfalto. Muitas rachaduras, esfrega
trincadeira que ele fala, né? Aquela trepidação, esse freco, freco. Aqui, ó, a rodoviária aí, ó, do lado. De Petrópolis, vocês podem ver aí, ó. Quem vem pra Petrópolis desce aí no ônibus. Ó, como vocês podem ver aí, ó. O vídeo, no vídeo, sempre dá uma sensação de que o asfalto é melhor. Você olha assim, ele dá aquela parte plana e tudo, fica parecendo que tá bonita. Ó, oh, tapetão, tapetão. Não, não é isso não, viu? Quando você tá dirigindo, que você sente a trepidação, você sente a diferença do piso do asfalto. Pra outro. Vou dar sinal pro Pierce passar na frente pra vocês verem o comportamento do 30 metros ali. Vou passar ali. Aí vocês vão vendo ali. Vê se ele passa, ele entendeu meu sinal, ele vai passar. Caiu a ficha. Bem apertadinho os trilhos aqui, ó. Minhocão velho vai passando aí dentro. Prefere passar apertado, quase batendo na carreta, mas não fica.
mobilidade. Senão você espreme um carro desse aí, fica super complicado. Banana, banana, você vê banana maçã, banana terra, banana nativa, banana prata, banana nanica. Por que que a banana nanica é chamada de banana nanica e a maior banana de todas? Você sabe? Alguém já ouviu isso em algum lugar? É chamada de banana nanica e a maior banana de todas. Faz sentido. Sabe por quê? Porque o pé da banana nanica é pequenininho, é o menor pé de banana. Então, por isso que ela tem o nome de banana nanica. Essa você não sabia, né? Aí é dado o nome de banana nanica devido ao pé dela ser um pé pequeno. A árvore que dá a banana, o cacho da banana nanica é pequenininho, mas a banana é grande. Tá explicado. Pedajada, conhecida, famosa, uma descida bonita dessa aqui, e tá esse lixo que tá aí, vocês podem ver aí. Também motociclista, ciclista passa, utiliza aqui.
época do Brasil Império, Dom Pedro, era usada, subiram toda essa serra aqui, foram subindo aí pela Estrada Real.
280, R$ 300 pra lavar o trem, dependendo do posto, né? Quando a gente é cadastrado e tal. Mais ou menos esse valor aí. Quase no finalzinho da serra, já tá dando aquela pressão no ouvido.
estrada em altíssima, vai em muita velocidade, daí chega aqui. Olha, isso que eu não gosto, gente, ó. O cara deixa pra mudar de faixa em cima do pedágio, ó. O cara vem cortando todo mundo. Aí chega que ele se joga na tua frente, que ele não tem paciência de ficar atrás de você, e se joga na tua frente. Não façam isso, gente. Segue o normal. O caminhão grande, pesado, é ruim de parar ali no negócio. Ele vira ali com a cancela, ele passou colado atrás do outro pra não pagar o pedágio, né? Isso aí os caras fazem muito, pega a rabeira. Tanto que ficou fechado lá, vocês viram, ficou vermelho pra ele, pra mim, né? Porque ele passou colado no outro caminhão, tipo como se fosse um veículo só. Não sei como isso funciona. Se o cara da frente acaba pagando pelo veículo que passou atrás dele também, porque vai contar os eixos. Eu sei, já vi no Facebook várias vezes os caras fazem isso. Eu não sei onde como tá. Os caras combinam no rádio e cola um coladinho no outro, passa tudo junto. Daí a cancela não detecta o que tá atrás, considera um veículo só. Agora daí eu não sei se o pedágio vai tudo pro primeiro, porque vai contar por eixo, ou vai contar por tag, não sei como é que funciona. Mas já vi isso. Mas já teve também gente que se deu mal com isso. Se deu mal com isso. Uma sensação bem de inverno, viu? A gente tá entrando também, né? Logo no inverno. É natural que o clima mude. Área de risco. Qualquer lugar aí, de grandes capitais, Rio de Janeiro, Salvador, Curitiba, Porto Alegre, São Paulo, Belo Horizonte. Toda área que você vai chegando assim é complicado.
ia 30 por hora, sendo que eu tô a 75 aqui. O cara sai do acostamento e quer entrar. Ele quer que você pare pra ele entrar. O carinha que desceu lá no gás, lá. Tem um seguidor aí, agora esqueci o nome ali, é um canal, não tem o nome da pessoa. Ele falou que lá na Espolir, eu sou piada, né? Eu sou palhaço deles, lá deviam filmar os caminhões da Espolir, os parceiros. Eu trabalho na Espolir e você lá é comédia, é tirado como palhaço. Todo mundo tira sarro de você, você tá filmando os cuecos. O cueca que se refere é os homens, né? Os motoristas da Spoiler, né? Babalô. Não, gente, eu filmo todo mundo aí, ó. Não tô fazendo maldade com ninguém, não tô denegrindo ninguém. Não sei por que o cara faz um comentário desse, né? Os caminhões são diferenciados, são bonitos, a gente sabe disso, todo mundo acha bonito os caminhões deles. E quando a gente encontra, além do mais de ser bonito, muitos deles, dos motoristas, se tornaram meus amigos. O cara falou que eu sou piada lá na Espolir. Tiram sarro de mim, por ele tá filmando os cuecas, os homens, os caras. Ah, fazer o quê, né? Eu não tô fazendo maldade pra ninguém, não tô. Deixa que fale, né? Vai fazer o quê? Só porque eu filmo os caminhões deles, né? Que são os caminhões bonitos pra mostrar pra vocês. Os caminhões bonitão, o pessoal gosta, né? Ele sabe que eu sou. O cara falou que trabalha na Espolir, mas não falou nome, não falou nada. E disse que lá dentro da Espolir eu sou piada, eu sou comédia. E eu ficar filmando os caminhões dele, os cuecas, né, pessoal? Não levei muito em consideração, porque eu acredito que não seja isso. E se for também, é um problema meu, né? Eu não tô fazendo mal pra ninguém. Valeu, galerinha. Agora vamos pegar o arco metropolitano aqui. Vamos até Itaguaí, Santa Cruz. Aqui é abandonadão, hein? Roubam muito essas placas aí, são placas de luz solar, né? Que a iluminação pública teoricamente era pra ser gerada pela luz solar, né? Mas muitos desses aí já foram roubados. A lâmpada, o poste, a placa de solar, eles derrubam, quebram. Vocês podem ver ali da pista, olha quantos quebrados aí derrubados. Foi o que me passaram. Então praticamente não funciona isso. Era pra ser bonito, mas não funciona.
senão eles roubam isso aí pra pôr nas casas, sei lá o que. Essas placas de luz solar devem ser caro, não sei como que eles instalam isso. Mas essas placas que tem nessa iluminação pública é placa solar, seria teoricamente para iluminação. Abandonada por completo, como vocês podem ver aí, ó, sinalização sumindo no meio do mato. É perigoso de noite, é escuro, é tenebroso, nem tem fiscalização, policiamento. É bem complicado passar aqui de noite, madrugada. Praticamente ninguém passa, evita, porque o índice de assalto do Arco Metropolitano do Rio de Janeiro é altíssimo e é uma área de muito risco. E como você pode ver aí, ó, árvores nascendo no meio do canteiro, lixo, carro queimado, abandono por completo. Infelizmente é assim. Os postes de luz aí tudo derrubado. Bem-vindo ao Rio de Janeiro. Infelizmente essa não sou eu. Eu não estou palpitando, eu estou mostrando para vocês que a Avenida Brasil, em determinados pontos, também é assim, tudo abandonado. A pista não é roçada, não é conservada, não é cuidada. Aí no meio do canteiro, todos os postes, onde vocês estão vendo essas armação ali, são postes que foram derrubados. Não sei por que, como, de que jeito, qual foi. E foi feito, mas está completamente abandonado. Vocês podem ver o mato invadindo a pista e completamente abandonado. Completo. É um descaso do poder público, do governo federal, estadual, prefeitura, etc. E os impostos são altíssimos, o risco é muito grande. E é isso que vocês estão vendo aí. Não é só aqui no Rio, tem vários lugares. Recife também tem uns trechos lá da 101 também. Tem um cara que tem um pavor de mim tão grande que vive me xingando no YouTube, que eu falo lá, mas eu falo e mostro, né? Então não é aquilo que eu tô inventando. É, você gosta de falar mal do Nordeste? Não, eu falo onde a gente vê que não é bem conservado, não é arrumado. Lembrando pra vocês, os comentários, quando vocês comentam algumas coisas no comentário, tem muitos comentários que vão pra spam. Porque eu, como administrador do canal, eu posso bloquear determinadas palavras. Por exemplo, palavrão, palavra de baixo calão, eu bloqueio. Então se você fizer qualquer comentário que tenha a palavra que eu escolhi para bloquear, seu comentário vai para spam, ele não aparece para outras pessoas. Se você colocar link de canal, acessa meu canal, não sei o que, ou colocar link que direciona para outra página, também vai para spam, ele não aparece. Se você colocar palavras junto, grudada, também vai para spam. Se você colocar, você viu lá no determinado horário no vídeo, minuto 2 e 3, também vai para spam. Então, se você colocar hashtag, vai para spam. Então, muitos comentários e com determinadas palavras que eu escolhi, tipo palavras de baixo calão, xingamento, essas coisas, vai para spam. Então às vezes você pensa, pô, mas meu comentário não apareceu, é porque você comentou de forma errada, ou alguma palavra de baixo calão, ou você colocou algum link, ou você colocou alguma coisa que o seu comentário não vai aparecer para os outros, só aparece para mim, fica no spam. Eu devo ter em torno de 12 mil comentários em spam. E às vezes alguns comentários que nem sempre é pejorativo, mas a pessoa coloca de forma errada, ela coloca a palavra grudada, o tamo junto, tudo assim grudado, daí ele qualifica como spam. Então, várias. E tem outros que querem pegar carona, colocam o negócio do canal, link de canal, link de mercadoria, de pra vender. Ah, comprar não sei o que, isso, e põe o link lá, ele não aparece, vai pro spam. E eu posso denunciar o comentário, posso denunciar o canal, posso bloquear a pessoa que comenta, posso bloquear.
bloquear o canal que a pessoa comenta. Tem muitas pessoas que falam bobagem no canal. Eu bloqueio, posso bloquear, posso excluir o comentário. Então o comentário é filtrado. Eu posso excluir qualquer comentário, posso bloquear qualquer um que comenta, porque o canal é... O cara pegou fogo na roda ali, viu? Tá com extintor ali. Esquentou na descida da serra. Só que eu não consigo controlar muito isso, né? Às vezes algum passa. Então eu tenho controle total. Se eu quiser bloquear qualquer um inscrito, eu posso bloquear. Se eu quiser remover o comentário, eu posso remover. Não só eu, como qualquer outro youtuber pode fazer isso. Então fica atento no que você comenta, no que você fala, no que você... Coisa que de repente, dependendo da situação, a gente bloqueia. Se for alguma coisa que a gente vê que tem maldade, que coisa pessoal, eu bloqueio. Bloqueio o comentário, posso aprovar o comentário, por exemplo, o meu amigo Thelmo Riotti, eu posso colocar lá que todos os comentários dele podem ser aprovados, então tudo que ele comentar vai ser aprovado, então eu posso escolher. Meu amigo Marcos Denere, lá dos Estados Unidos, coloco lá, todos os comentários que o Marcos comentar podem ser aprovados automaticamente. Então tem uma filtragem muito grande, verdade? Só que a gente vai perdendo o controle porque muitos comentários, muitos vídeos, e acaba às vezes não conseguindo administrar tudo isso. Mas eu posso bloquear qualquer inscrito, posso bloquear qualquer comentário, posso denunciar um comentário como spam, posso retirar o comentário e do jeito que a gente quiser. Mas eu prefiro analisar às vezes quando eu tenho um pouquinho de tempo, analiso um pouco mais comentários, essas coisas. Beleza, galerinha? Arco Metropolitano, Rio de Janeiro, fechando o vídeo. Não esquece de deixar seu like, não esquece de deixar seu comentário. Fale alguma coisa pra gente, conte alguma coisa, alguma aventura, alguma passagem. Já passou por aqui, já passou algum susto, já teve problemas aqui no Rio. É uma cidade muito maravilhosa, bonita, mas infelizmente tem muitos percalços, há muita coisa a ser mudada, a ser trabalhada. Esperamos que um dia o Rio de Janeiro, como outros estados, outras cidades dos estados do Brasil, procure melhorar. Não pense que existe só violência, tráfico, roubo no Rio de Janeiro. Porque o Rio de Janeiro, como diz, é o que dá ibope para a imprensa. Então eles focam muito Rio e São Paulo. Rio e São Paulo. A televisão, programas policiais, as matérias, tudo que é degradação ao Brasil, eles focam Rio e São Paulo. Rio e São Paulo. Mas esquece das outros lugares que também tem tudo o que existe no Rio e em São Paulo. Salvador, Belo Horizonte, Manaus, Porto Alegre, Curitiba, mas isso não dá muito ibope. O negócio é mostrar tiroteio, roubo no Rio, morte no Rio, perseguição policial no Rio, helicóptero perseguindo bandido, assalto a banco, PCC, Comando Vermelho, etc. no Rio e no São Paulo. Mas isso é só um foco pela mídia. E isso existe em todo o país, em todas as grandes capitais. Então não esqueça de seu comentário. Saber diferenciar, porque às vezes você pode comentar algo sobre o Rio, sobre São Paulo, e na sua cidade acontece do mesmo jeito, como em todas as grandes capitais. Então não dá para generalizar. É óbvio que o Rio de Janeiro, ele aparece mais na imprensa, mais na mídia. É um estado, alguns lugares, comunidades, favelas e outros lugares, eles são mais focados nisso e acaba sendo taxado aí como o fim do mundo, né? E não deixa de ser também, mas isso existe em todas as grandes capitais do Brasil. Rio de Janeiro, o estado em si é um grande estado, não é só, não se resume só as comunidades, tráfico, essas coisas. Tem muitas cidades interiorianas que são bonitas, maravilhosas. Tem meu amigo Renan, mora lá em Vassouras, tem ali em Paraíba, tem Rio, tem várias outras cidades do interior aí que abrange todo o grande Rio de Janeiro. Mas a mídia prefere mostrar só o ponto negativo. Tem muitos pontos negativos, tanto no Rio, São Paulo, Recife, Maranhão, todos os lugares têm seus pontos negativos.
Janeiro, em cima da Serra de Petrópolis. O vídeo ficou um pouquinho grande, tem gente que gosta, vídeo grande. Então fizemos esse vídeo aí pra dar um pouquinho pra vocês da passagem aqui. Chique, bacanizado. Deixa seu like aí, o sol clareou, tá bonito? Vambora. Obrigado em você acompanhar o canal e apreciar um pouquinho aí das viagens. Bom, tudo de bom, fique com Deus. Deixa seu like no vídeo pra ajudar o Jairzão aí. Vamos tentar chegar nos 500 mil aí. Beleza? Obrigadão. Fica aí o Arco Metropolitano.